meu cacife. Elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro, igual um... E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Terra Tech, pessoal. Estamos de volta com a nossa série. Isso aqui é inimigo, essa porra, né? Acho que inclusive eu destruí meu amigo que tava por aqui. Caralho, ó, olha que chato, mano. O cara não morre nem fodendo. Beleza, destruímos. Sejam muito bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo de Terra Tech, galera. Estamos de volta aí com a nossa minissériezinha aqui, sei lá se é série, sei lá. Ah, porra, é sério isso? Caralho, peraí, eu não consigo acertar ele, mano. Pera, deixa eu colocar... Ah, não dá pra colocar em cima. Ó, que merda. Deixa eu ver. Não dá. Deixa eu ver se eu consigo tombar. Ai, que droga, velho. Caralho. Fudeu, vou morrer. Caralho, é brincadeira isso, né, mano? Morri. Porra! Eu não acredito nisso, mano. Acabei de começar o bagulho e já comecei morrendo, velho. Meu Deus. Tudo bem. Sua última tecnologia foi destruída. Com sorte, outra GSO foi vendida a você. Seja cuidadoso com ela. Ah, então eu posso comprar outras GSOs para... virarem outros carros pra mim, ó. Bom saber disso aqui também, ok. Eu preciso destruir esse Zé Ruela aqui. Foi ele que me matou, mano. Filho da puta. Vai, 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 vai. Pega ele na porrada aqui. Isso, garoto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aê, trouxão, trouxão. Beleza. Eu posso transformar isso aqui pra ser meu? Posso, ó. Player Tech. Então, ok, pessoal. Estamos de volta. No último episódio a gente conseguiu descolar uma mini base, digamos assim, né, por aqui. Que vai ser o lugar onde a gente... Não, isso aqui é uma base de cura. Eu lembro que eu tinha outra base, mas eu acho que eu vou precisar uma pra vender as coisas. Eu acho que é essa aqui, ó. Então a gente tava usando esses lugares pra poder circular. E a gente vai tentar novamente se estabelecer no jogo. É um jogo, mano, realmente bem difícil mesmo, assim. Eu tava assistindo meus vídeos, pegando dicas de vocês e tal. E é bem complicado o joguinho, né? O Terra Tech é realmente bem difícil. Bom... Eu acho, deixa eu confirmar se era aquela base ali que a gente tava usando pra vender. Eu tenho quase certeza que era, velho. Nossa, mano, tá, tem muita merda aqui no chão. O que eu vou tentar fazer? A gente vai tentar carregar... Bom, deixa eu tentar montar esse outro player tech aqui. Bom, amigo, você também tá ajudando muito, né, cacete. Caralho, eu queria muito conseguir... Aê, porra, como é que eu faço pra colocar ele assim pra flutuar? Eu não consigo, mano, que agonia. Eu não consigo colocar esse carinha aqui pra voar. Dá um pouquinho de raiva, né? Ele foi embora. Que filho da puta. Vem cá, mano. Vem aqui, amigo. Me segue. Beleza. Mas ele tá funcionando. Isso é legal, né? Pera aí. Então, vamos pegar ele aqui. Pera. Mano, eu não consigo, velho. Eu precisava dar um jeito de, tipo, dele ficar flutuando aqui comigo. Como é que faz pra ele ficar flutuando comigo? Caralho, que bagulho chato, mano. Ele fica fugindo. Aí, caiu, trouxa. Mas assim eu consigo... Ah, mano, eu não consigo nem fazer ele flutuar. Ele flutua por si... Puta que pariu. Eu não consigo fazer nada com esse filho da puta. Fica parado, pelo amor de Cristo, rapaz. Ele fica caindo, parceiro. Ô, você é burro, hein, amigo. Meu Deus. Quero colocar naquele do lado ali. Ele fica se mexendo. Que coisa irritante. Tá, calma. Eu tô colocando suas rodinhas. Relaxa sua tanga aí, vai. Afrouxa essa tanga, meu filho. Afrouxa. Beleza, ele voltou ao normal e ele não faz ideia do que tá fazendo. Ele tá atirando loucamente. Ele está bêbado. Legal, eu tenho um amiguinho bêbado. Me segue, filho da puta. Aí, beleza, tá me seguindo. Vem, vambora, vem aqui. Levar ele aqui pra curar, né? Tô consertando meu radarzinho ali também. E o idiota não vem, mano. Ele não vem, velho. Caralho. Você não pode anexar recursos para a sua tecnologia. Eu não tô entendendo nada. Ah, quer saber? Foda-se esse carinha. Aí, tá me seguindo? Tá. Idiotinha, vai. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Isso, garotão. Vai, vem, vem. Boa, garoto. É assim que eu quero, rapaz. Muito bom, muito bom. Beleza, ó, se curou. Ok. Eu tenho um radar, eu tenho um negocinho. A gente perdeu o nosso negócio de carga aqui. Quando a gente começou, o cara já tava explodindo aquela porra sem sentido nenhum. Esse canhão aqui, ele é bem forte mesmo. Deixa eu pensar, como é que a gente pode crescer o nosso carrinho aqui? Eu tenho duas rodas grandonas que vão dar um pouquinho, um boost de velocidade. Eu precisaria de cubinhos. Ah, tem um cubinho por ali, ó. Deixa eu pegar esse cubinho aqui. A gente vai tentar crescer o nosso caminhãozinho nesse sentido. Caralho, esse jogo é realmente bem difícil mesmo, né? Meu Deus. Tá, aí a gente vai colocar esse canhão e as duas rodas grandonas atrás.
E a gente vai tentar explorar aí o pico pra ver o que a gente consegue descolar agora. Agora eu vou precisar arrumar um negócio de carga, né? Quanto que eu tenho de dinheiro? Vamos aqui na lojinha e vamos ver se eu consigo descolar um bagulhete de carga por aqui. Eu tô com uns canhões bem fortinhos ali. São blocos que eu preciso comprar? Acho que sim. Eu tô com 2 mil de dinheiro, talvez eu consiga comprar o negócio de carregar coisa, né? Tem as rodinhas pra ajudar eu me equilibrar aqui, ó. O placa tractor custa 1000, ok, é isso que eu vou comprar mesmo. Agora vamos esperar ele aparecer por aqui, ele vai aparecer em algum lugar. Aqui, tá aqui, beleza. A gente coloca ele aqui e ok, eu consigo agora carregar as coisas. Eu vou precisar de provavelmente colocar rodas nele, né? Pra que ele mantenha o equilíbrio. Equilíbrio! Então eu vou colocar esta aqui. Assim? Não, ficou uma bosta. Essa aqui é aquela rodinha de pra ajudar ele a virar, né? Ok, aqui tem outra rodinha. Eu vou precisar só consertar essas coisas, galera. Ok. Eu explodi ali pra aquele tratorzinho, foi uma cagada assim, sem precedentes, né? Beleza, então, curei tudo. Tudo não, falta uma rodinha ali, ó. Tem que posicionar. Beleza, meu amiguinho tá maluco, ele fica sambando, olha que bonitinho, gente. Ok, vambora, vem. Eu preciso fazer um pouco de dinheiro. Então deixa eu ver aqui. Um dos meus canhões eu acho que não tá atirando, né? É, ele tá com a linha de visão bloqueada. Então talvez valha eu substituir esse por esse, né? Deixa eu ver. Assim? Deixa eu ver. Porque esse canhão aqui é bem forte, velho. Esse aqui agora ficou com a linha bloqueada, ok. Deixa eu pegar um pouquinho de dinheiro aqui e procurar o shoppingzinho lá e colocar pra vender. Eu precisava, no caso... Cara, eu tava vendo uns tratores, né, feitos aí pelo próprio jogo, e eles são bem reforçadões, né? Então, tipo assim, o bagulho é tipo uma pirâmide erguida, né? Então talvez seja mais ou menos esse tipo de estrutura que eu queira fazer. Tá me mandando ali no ponto de interrogação? Eu vou lá só pra ver o que que é. Eu tô com um amiguinho ali, a gente vai torcer pra não morrer, tem inimigo ali, eu não vou mexer com ele. Pelo menos não por enquanto. E a gente vai ver o que... Ih, cacete, velho. Será que eu aguento essa treta aqui? Cadê meu amiguinho? Meu amiguinho já era, né? Mano, esse negócio de fazer amiguinho nessa porra aqui é um inferno. Tá, já mandei uma bazucada já. Vamos tentar fazer uma estratégia meio maluca. Ai, filha da puta! Filha da puta, mano. Ah, que merda, hein, velho. Ali, ó, consegui. Pera, posiciona. Pera. Boa, garoto. Caralho, mano, o cara me explodiu inteiro, velho. Eu não aguento mais ficar reformando esse negócio. Que porre. Vamos de novo, então. Montar aqui, pega a pecinha. Caraca, velho, que bosta. Então, a galera, eu vi os carros. Eram carros mais, tipo, nessa parada meio que assim, ó. Eles são, tipo, bem grandões, assim mesmo, né? Tem umas bases maiores. Aí com roda grande atrás. Essa roda grandona aqui também atrás. Deixa eu pegar ele e colocar aqui. Colocar esse negócio por aqui. Tem rodinha menor pra cá, pra ajudar na curva. Então, é umas paradas meio assim, tá ligado? Eu acho que inclusive eu vou tirar essa rodinha daqui e ver se eu descolo mais um cubo. Mais um cubinho, será que eu descolo ou não? E não vou descolar. Porque eu conseguiria colocar mais um cubinho aqui e fazer tipo ele um quadradão, né, velho? De certa maneira, até proteger um pouco mais o meu carro. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, eu consigo subir ele aqui, isso é legal. Puta, isso aqui é rodinha de guia, né? Não é rodinha de apoio. Aqui é rodinha de apoio. Beleza, ó. Será que ele vai ter equilíbrio pra se mover assim? Ah, legal, vai. Ok. Então, o ponto de interrogação me jogou pra esse radar. Então, vamos aproveitar que ele tá novinho e pegar ele. Deixa eu colocar ele aqui atrás. Porque aqui eu não tenho ângulo de tiro. Ele tá meio desequilibrado, meu carro, por razões óbvias, né? Eu não vou pegar um outro radar, não tem necessidade disso. Eu vou pegar esse canhãozinho e colocar ele aqui. O canhãozão e colocar ele aqui. Uma furadeira na frente só pra proteger o meu carro. Tem mais um canhão aqui, dá pra pegar ele e colocá-lo. Tipo aqui, ó, da hora. Ok, eu preciso de alguma maneira crescer aqui embaixo e colocar mais rodas, né? Acho que seria uma boa estratégia. Até porque eu fiquei pesado, aê, que legal, que legal, né? Pô, que legal. Vou colocar isso aqui só pra dar peso só nele, ver se ele volta a equilibrar, ok. Ele voltou a se equilibrar, galera, então agora a gente consegue se movimentar e voltar ali pra nossa base, procurar alguma coisa, né? Cara, uma coisa talvez eu pudesse fazer é destruir aquela... Puta que pariu, mano, que carro pesado do cacete pra frente. É por causa da minha cabine, né? Ela tá sobressalente ao resto do carro.
E aí ela tá desequilibrando o carro. Caralho, deixa eu me curar aqui. E eu vou ver se eu compro uns cubinhos. Ô, seu, mano, esse cara é completamente inútil, velho. Sai daqui. Sai, eu vou te prender no meu corpo também. Coisa chata, viu, mano? É bom porque eu confundo os inimigos, eles não vão saber onde eles têm que atacar. Nesse meio tempo eu coloco um bagulhete desse por aqui. Que mais eu preciso? Mas aqui já ajudou no equilíbrio já, né? Sim, ó. Boa, Alec. Tá grandãozão e tal, mas tá legal, tá maneiro. Ok. A gente tá com 3 tiros, inclusive um canhão. Então a gente já consegue avançar um pouco e tá mandando a gente em outro ponto de interrogação. Então vamos explorar pontos de interrogação nessa bagaça aqui. Galera, pra quem não sabe, hoje estou fazendo o dia das séries que eu por algum motivo dei uma parada e tal. Eu quero ver o feedback de vocês, planejar horários e tudo mais, ver como é que é o feedback. Então eu vou estudar os analíticos de cada série, ver qual horário que as pessoas que assistem cada série entraram mais no vídeo. E aí a gente vai voltando com essas séries aos poucos. Os planos talvez pra maio sejam de... Filha da puta, para de desviar. Beleza, estouramos ele. Ah, mas eu não queria explodir as peças, eu queria pegar umas peças pra mim. Tudo bem. Então, o plano pra Maia é de que talvez a gente possa, de alguma maneira, colocar 3 vídeos de série por dia, além dos vlogs, além dos vídeos editados e tals, que as séries são um pouquinho mais simples de fazer, mais ou menos, porque é difícil jogar esses joguinhos e tal. E a gente tá jogando uns joguinhos, mas a gente tá jogando uns joguinhos tão legais, velho. Eu fico todos os dias com vontade de jogar Terratech, The Escape e tal. Então, antes da gente fazer a série, necessariamente enfiar a série goela abaixo, eu precisava realmente saber o que vocês estão achando de cada uma delas. E agora fodeu, porque eu tenho um último pra destruir ali, mas eu me entupi de carga, velho. Vai, beleza, destruí mais um. Já destruí mais... Puta que pariu, essa carga aqui vai me foder. Eu não vou conseguir me equilibrar. Vai, vou conseguir. Boa. Peguei o cara no tiro ali, nem me viu. A gente pode passar aqui perto e dropar esse negócio. Não consegui dropar. Vai. Destrói. Boa, Patifinho. Destruímos, beleza. Filha da puta, olha só, velho, eu ter 2 cabines é bom por causa disso. Uma cabine explode, as outras ficam. Bom saber, né? Bom saber, ok. Então eu preciso descolar mais uma cabine, porque nesse exato momento meu carro teria morrido. O que salvou ele foi ter uma cabine extra. Tá, o que eu preciso pegar aqui de volta? O radar, certo? Deixa eu colocar ele aqui atrás, porque aqui normalmente não vai ter uso. Nada que eu colocar. Eu precisava achar os canhões que eu perdi nessa explosão. Mas não tô achando. Tem uma perfuratriz ali. Eita, cachoeira. Por essa, novamente, eu não esperava de novo. Perdi tudo meu. Vou colocar um canhãozão aqui. Cara, eu podia dar um jeito de proteger mais a minha cabine, certo? Talvez seja uma opção. Tirando, talvez... Ai, caralho. Não era esse o plano, mas tudo bem. Colocando a cabine mais aqui no centro. E aí eu cresço os bagulhos ao redor dela, assim, ó. Acho que talvez seja uma boa ideia, né? Aí eu coloco o rodão aqui atrás. Cara, eu não manjo nada disso aqui. Na verdade, o grande problema talvez é que eu não vi nada de vídeo do jogo também, né? Eu precisava ver alguns vídeos, se não me engano, o Nofax tem uma série de Terratech. E o Nofax manda bem nessas coisas, brother. Então talvez eu comece a assistir os vídeos do Nofax pra pegar umas dicas e não fazer tão feio no jogo. Colocar o radar, o canhão, um segundo radar pra ter um substituto, qualquer merda. Vou colocar mais um andar de carro. Ah, vamos colocar mais um andar de carro? Mais um andar oficialmente. Colocar ele meio pra cima assim. Coloco mais um rodão desse. Sobrou o rodão? Não, sobrou só rodinhas, né? Ah, não. Sobrou mais um rodão aqui, ó. Da hora! Beleza. E aí aqui eu posso colocar tipo um negócio meio que na frente. Tipo, talvez isso aqui, assim, ó. Com rodinhas de apoio. E querendo ou não, não deixa de ser uma proteção aí para a minha cabine de piloto, né? E algumas opções de ponto pra colocar arma também. Ok. Tem mais um ponto de interrogação. O jogo fica me fazendo ir pra treta, né? Literalmente. Eu precisava, acho que talvez, dar uma estabilizada, comprar umas armas e tal. Mas foda-se. Vamos ver onde o jogo quer me levar, né, galera? E eu conto sempre com a dica de vocês aí. Vocês que manjam de Terratech, por gentileza, não deixem de sempre que possível deixar as suas dicas. Cara, eu tô sem armas, né? Eu tô sem arma, eu tô sem cabine, eu tô sem... Ih, caralho, mais uma treta. Todo lugar que eu vou é uma treta. Eita, porra, fudeu, mano. Caraca, fudeu. Não posso nem me afastar agora, vamos pra cima. Ih, fudeu. Fudeu. Boa, travei ele.
Travei, travei. Vai, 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 vai. Pega, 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 pega. Não deixa ele virar, não deixa ele virar, não deixa ele virar. Não, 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 não. Não, não, não. Ai, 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 ai. Puta que pariu, morri. Já era. Eu acho que eu morri. Eu acho que eu perdi de novo. Caraca, que jogo difícil, gente. Bom, pessoal, mais um episódio de Terra Tech. Se vocês quiserem série, não esqueçam de avaliar. Eu vou ter que começar tudo de novo, porque ferrei de novo, né? Então a gente vai ter que reiniciar o jogo principal e sim, porque eu morri. Se você gostou do jogo, se você quer que eu traga mais Terra Tech, não esqueça de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito e as suas dicas do que vocês acreditam que eu tenha que fazer. Olha, mano, a gente já começa no meio da treta, velho. O jogo é muito sem noção, né, velho? Ai, o cara na furadeira ali, socorro! Filha da puta, ele me pegou na furadeira aqui, viado. Ai, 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 ai. Peguei, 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 peguei. Peguei no tiro, peguei no tiro, peguei no tiro. Vai, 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 vai. Atira nele, atira nele. Não, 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 não. Não tomba, não tomba. Péssima hora, péssima hora. Virei, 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 atirei, atirei, atirei. Olha, mano, caralho, o jogo é muito difícil, né, mano? Cacete. Então, galera, é isso aí. Se vocês querem mais vídeos de Terra Tech, não esqueçam de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito, e se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Eu queria agradecer mais uma vez o apoio de todos vocês que estão acompanhando essas séries e esse dia maluco aí no, que é essa sexta de feriado, dia 1º de maio, onde eu estou trazendo diversos vídeos com diversas séries que estão, entre aspas, paradas. E assim a gente pode saber o que vocês querem ou não de conteúdo. Por que esse filho da puta tá destruindo a antena, seu corno? Seu corno! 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 Vai, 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 eu quero a arma dele, eu quero a arma dele, eu quero a arma dele. Puta que pariu. Puta merda. Meu carro tá empinando, por que eu tô empinando? Eu sou o Toretto agora do Velozes Furiosos aqui, rapaz. Sai! Ai, viado, ele atirou em mim, não. Não, levanta, levanta, calma. Levanta! Cacete, mano, meus carros ficam sempre desequilibrados. É um dom que eu tenho de fazer carro que não fique em pé, que é incrível. Já dá pra estar usando as árvores pra se proteger, que sujo. Aí, peguei, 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 peguei na furadeira aqui, ó. Peguei na furadeira, vai, vai, vai. Boa, garoto, na furadeira. Se afasta porque ele vai explodir. Filha da puta. Ah, beleza, mais um. E aí aqui é a nossa nova basezinha. Eu acho que todo começo precisa ter um negócio desse aqui, né? Um shoppingzinho e um lugar pra se curar. Bom, pessoal, vamos para aqui mais esse vídeo, mais esse episódio. Muito obrigado por ter assistido. Não esqueça seu like caso você queira que a série continue. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu.